Caraca, mano! Vai, Leque! Vai, Leque! Tira tudo, né? Tirou, tirou! Vai, Leque! Caralho, velho! Pega ele! Pega! Pega, pega! O dinheiro! Dinheiro seca! Anderson, Anderson, caralho! Juro, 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 os caras são tudo um batedor de carteira, velho. Ó, tem que ser o Rodney D também, vai. Vai estar de patins, né? Vai estar de patins, né, piscina? Onde está o Wally?